Senhor presidente, demais membros da mesa, senhora vereadora, senhores vereadores, comunidade aqui presente e comunidade que nos assiste pela TVL. Vamos ocupar o nosso espaço aqui hoje para falar de um tema bastante importante para a cidade. Economia solidária. E a economia solidária em Blumenau está com uma atuação bastante forte. Economia solidária é uma forma de organizar uma atividade econômica, produção, comercialização, finanças e consumo. Mas é com base no trabalho coletivo, cooperação e autogestão dos empreendimentos. Em Blumenau, a economia solidária ela foi muito influenciada pela ideia do economista Paul Singer, que nos anos 60 realizou aqui uma pesquisa sobre industrialização no município. E nos anos 90, ele passou a defender a economia solidária e autogestão como uma forma de enfrentamento ao desemprego. E em Blumenau, a força da economia solidária foi nos anos 97 e 98, na organização de trabalhadores, desempregados, comunidades e nas empresas. E nas empresas que estavam falindo naquele momento. E aqui tem um destaque para os trabalhadores do setor de vidros e cristais, que era forte em Blumenau e passou por toda aquela crise. E lembramos que os trabalhadores se organizaram de modo solidário e de modo coletivo e mantiveram por bastante tempo ainda as atividades. Foi um dos primeiros municípios do país a ter uma política municipal de apoio às iniciativas de economia solidária. Blumenau foi um dos primeiros. Em 99, a FURB criou a Incubadora Tecnológica de Cooperativas Populares, e que também deu um grande impulso na economia solidária do município e região. E a situação atual da economia solidária no município é a seguinte: hoje nós temos a Rede da Economia Solidária do Vale do Itajaí, que é a RESV, organização local articulada com o Fórum Estadual e Fórum Brasileiro da Economia Solidária, a ITCP FURB, com 22 anos de atuação local e regional, e vários empreendimentos, entre eles a Vitrine Ecosol, que é uma associação que articula os empreendimentos para comercialização. Então, é na Rua São Paulo, espaço de comercialização, e coordena também o Centro Público de Economia Solidária. Nós temos a Feira da Economia Solidária, que acontece regularmente na FURB. Aí, eles têm as primeiras fotos, por favor, a gentileza de poder ir passando. São fotos das ações dos coletivos da Economia Solidária de Blumenau. O Fundo Rotativo da Economia Solidária, gerido pela Vitrine Ecosol também, Verbo Tecer, que é um empreendimento de produção artesanal, Arte Blue, que é um empreendimento de produção artesanal também, Velha Fazendo Arte, que é um empreendimento que surgiu com usuários do CRAS, lá do bairro da Velha. Nós temos o Garcia Arte, que é um empreendimento que surgiu também com usuários do CRAS, lá do Garcia. Nós temos o Café com Arte, que é um empreendimento que surgiu com usuários do CRAS, da Escola Agrícola. O Enlouquecer, que é a Associação de Usuários e Familiares do Programa de Saúde Mental do município. A Cooper Reciblu, que é a cooperativa de reciclagem de Blumenau. A Coopertran, que é a cooperativa de terraplanagem e transporte. A Cooperteia, que é a cooperativa de jovens, prestação de serviço, pesquisa e assessoramento. A Cooper Construção, que é serviço de construção civil, com egressos do sistema prisional. A Associação dos Motoboys e Entregadores, que estão constituindo agora uma cooperativa de trabalho para gerir um aplicativo de entregas. Esse se contrapondo ao processo que muitos entregadores estão passando junto a esses aplicativos que exploram e que sugam até o sangue desses trabalhadores. Tem ainda o grupo de compras coletivas, Consumo Consciente, que é o coletivo organizado para aquisição de cestas agroecológicas de produtores de núcleos de produtores agroecológicos da rede Ecovida, aqui do Alto Vale do Itajaí. E estamos falando tudo isso porque todo esse coletivo, todos esses coletivos, todas essas iniciativas que existem em Blumenau são iniciativas que se contrapõem ao desemprego e que vêm de um modo diferente a situação do trabalho e da renda na cidade.
Todas essas iniciativas fogem da lógica da exploração do trabalho e do lucro levado a uma só pessoa. Todos esses grupos e coletivos trabalham na autogestão, onde todos gerem e todos recebem. O que esses coletivos, o que essas organizações reivindicam nesse momento, e nós vamos encaminhar aqui nessa casa um requerimento ao Executivo, o reconhecimento dos espaços da economia solidária no município, a abertura do município para fazer parcerias, inclusive, com esses produtores e produtoras, e parcerias de compra de produtos e compra de serviços também, e o apoio institucional do poder público. Presidente, me concede mais 2 minutos, por favor. Cedo mais 2 minutos, a Vossa Excelência, vereador Roberto. Obrigado. E também nos, que o Executivo encaminhe para a Câmara de Vereadores, para esta casa, o projeto de lei da economia solidária. Esse projeto, ele traz o regramento, ele traz a política pública, ele traz a política da assistência, da economia solidária para a cidade. Ele dá a organização da economia, da política de economia solidária para o município. É de extrema importância que esse projeto seja apresentado a esta casa, senhoras vereadoras, senhores vereadores, para que esses grupos possam ter mais gerência ainda sobre o seu trabalho. Esse projeto já foi entregue ao Executivo no primeiro semestre de 2021 e até hoje não veio ainda para o Legislativo. Segundo tema que a gente gostaria de lembrar, pela terceira vez falando aqui nessa casa, e aí vamos fazer também um apelo, é sobre a situação das mães e esposas dos familiares dos detentos de Blumenau, que realizaram uma passeata hoje, inclusive, na cidade, e que nos garantiram que vão permanecer acampadas em frente ao fórum. Elas estão reivindicando uma coisa muito simples, que seus parentes possam cumprir a sua pena sem tortura, sem fome e sem risco de morte. É muito simples. Que se cumpra a lei. A nossa lei diz com muita clareza que cometeu crime tem que ser preso. Essas mães e familiares não estão querendo tirar seus filhos da cadeia. Eles precisam cumprir a pena. Precisam pagar pelo erro que fizeram. No entanto, como já disse no outro dia aqui nessa tribuna, eles precisam estar vivos para isso. E não sujeitos ao que está acontecendo dentro do presídio em Blumenau. A situação está calamitosa. Essas mães e mulheres que estão organizadas já entregaram diretamente ao governador, nessa semana que passou aqui no encontro na cidade de Ilhota, já entregaram uma carta de apelo. E aqui nós aproveitamos esse espaço e fazemos um apelo também ao governo do Estado, através da sua Secretaria de Segurança Pública, que dê uma atenção especial, que faça uma intervenção e que tenha e que tome alguma providência com essa situação no presídio. Último convite, senhor presidente, se me permite mais 30 segundos. Nessa quinta-feira, no dia 26, Ari, se tu puderes projetar a imagem do nosso convite, nós vamos, por proposição do mandato coletivo aqui da Câmara, nós vamos realizar mais uma audiência pública. E nessa quinta é com o tema Saúde dos Trabalhadores e Trabalhadoras no Serviço Público de Blumenau. E nós queremos aqui aproveitar para reforçar o convite à comunidade, em especial aos trabalhadores e trabalhadoras do serviço público, para esse importante debate. Nessa quinta-feira, audiência pública, Saúde dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Serviço Público de Blumenau. Às 19 horas, aqui no plenário da Câmara Municipal. Obrigado.